Vamos para o próximo aqui, Felipe Dornelles. Boa noite. Eu uso quirela de arroz cozido para umedecer na farinhada. Os bichos adoram. É, eu acho interessante. Eu dou o quirela de quibe, né? É quibe que fala. É, então, eu cozinho, ele fica molinho também e dou. Eles comem também, barbaridade. E aqui, São João, fala que isso é uma coisa. Teve uma live para trás, você falou de si. Eu estou colocando meus bichos também, querendo. Eu achei legal. Eles não, e aumenta bem e diminui o preço da farinhada, né? Porque no preço Nossa. que está a farinhada, 20 conto, 25 conto, né? Pelo amor de Deus, está muito caro. Ajudou bastante, viu? Os bichos também comeram bastante. Então, Não, eles. E não faz mal. essas estratégias aí são boas, né? A questão do arroz também aí, a gente vê que algumas farinhadas também têm a composição de arroz, né? Não, eu acho que não tem problema nenhum. Desde que não esteja estragado, tem problema. Eles comendo. Exatamente. Funciona, né? Funcional. A gente não come arroz. Funcional, Exatamente. funciona. Não pode estar estragado, é só isso. Não pode estar mofado, não pode estar desse jeito, que aí é problema. Mas se estiver limpinho, sem problema nenhum. E os bichos comerem? Bacana.